Depois de novos episódios de repressão, os opositores ao presidente Alexandre Lukashenko na Bielorrússia não baixam os braços e concentraram-se perto da prisão, onde estão detidos vários manifestantes e grevistas presos nos últimos dias. Esta estudante diz que está aqui para rezar por aqueles que estão presos, por aqueles que saíram e por aqueles que foram vítimas de agressão por parte da polícia. É difícil acreditar que este tipo de coisas aconteceu nos anos 30 e 40 e está a repetir-se. Diz que espera que esta seja a última vez que isto acontece na história do país. As autoridades do país estão decididas a não deixar os manifestantes e grevistas levar a melhor. Um dos líderes das greves que estão a afetar as principais fábricas do país foi detido esta sexta-feira. Vários instigadores de manifestações vão agora ter de enfrentar um processo na justiça. Para Lukashenko, só ele pode garantir o futuro do país. Disse: Deus nos livre deste país falhar. Ficam sem trabalho e depois é a mim que vêm pedir. Não vou ficar aqui para sempre, sei isso melhor que vocês. E às vezes penso em sair. Mas depois sento-me e penso em vocês, o que vos vai acontecer se a oposição chegar ao poder. Vão ficar com tudo o que é vosso. O que vai acontecer convosco e com os vossos filhos? Em Brest, no oeste do país, foram os apoiantes do presidente a organizar uma manifestação. Estes são os maiores protestos desde a chegada ao poder de Lukashenko há 26 anos.